E aí, beleza, gente? Vou mostrar pra vocês aqui o som do meu PC. 3 fontes aqui desmontadas para gerar 14.9 volts positivo, né? Dentro de uma caixa de energia ali, fechadinha. 3 corneta Selenium ST200. Um sub Street Bass da Selenium 250 RMS de 15. O módulo, tô com o módulo B-Buster de 1000 aqui. Vamos ver o barulhão então. O ganho do meu computador, fiação puxada, ligado no módulo. Meu computador que vai dar um som pra nós, então, né? Vamos colocar, apertar o play aqui. Vamos primeiro ligar, né? A fonte desligada. Um botãozinho aqui, ó. Funcionando as fontes, então. Vamos largar o som. Geral com a mão pro alto! Todo mundo que gosta de calor, que ama o Ceará, Fortaleza, que gosta de praia de calor, coloca a mão pro alto, diga ho! Sexta manhã, ele tá vindo, o horizonte tá nascendo, ele tá subindo, seus raios cantam céu, não bicho mais lindo, que contraste alucinante, tô assistindo, passarinho alto, olha cantar, começa a voar, vai escutar, eu quero ver o mar, para rodar, o calor me convida e eu não vou recusar, muita pele que mais é poder se esquentar. Então tá aí, mostrei um pouco do meu som pra vocês aí. Espero que vocês gostem.